somos um só coração. Venha sentir a vibração, se conhecendo melhor a cada dia, distribuindo amor e alegria. Quem já sentiu não esquece. Os 95,7 Vibe, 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 vibe mundial. A rádio que toca a sua vida. Vibe, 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 vibe mundial. Entre num mundo de pura magia. Vibe, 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 vibe mundial. A rádio que toca a sua vida. Está no ar, pela Vibe Mundial, programa Reflexões sobre Jesus, com Nilson Antônio Brena, para você conhecer as verdades, os ensinamentos e as orientações de Jesus. Eu sou Nilson Antônio Brena, biólogo. Muito obrigado por você ter escolhido este programa Reflexões sobre Jesus para ouvir. Ele será muito importante para você. Este programa tem duração de 25 minutos. Assistas até ao final, porque o alimento que tu comes sustenta o teu corpo físico, mas somente a palavra de Deus pode alimentar a tua alma. E o tema de hoje é um conhecimento espiritual avançado. Se alguma coisa que eu te disser aqui hoje estiver em contrário ao que o próprio Senhor Jesus ensinou, considere errado isso algo que eu te disser. E também, tudo que eu te disser aqui, você não deve imaginar que é para outras pessoas, tipo, fulana que deveria agir assim. Ah, fulana teria que agir assim. Não, esqueça outras pessoas. Tudo que eu disser aqui é para você aplicar em sua própria vida pessoal. Tudo o que eu disser aqui é para você fazer uma reflexão sobre você mesmo, uma reflexão sobre você mesma. Assim, este programa não é para outras pessoas, este programa é para você. Hoje eu vou te ensinar um conhecimento espiritual avançado. Para que tu possas compreendê-lo, vamos antes apresentar e explicar alguns fatos essenciais. Vamos lá. Conhecendo-se as leis divinas que regem tudo quanto existe, ao usarmos o discernimento e a inteligência, deixaremos de fazer coisas erradas, porque não desejaremos sofrer as gravíssimas consequências decorrentes dos pecados. Porque, conhecendo as leis divinas que tudo regem, saberemos que teremos de passar e experimentar exatamente o mesmo mal que causarmos, e assim a opção mais inteligente, que provém do uso da razão, é a opção de não pecarmos para não termos de passar e sofrer as gravíssimas consequências de nossos pecados. Veja um exemplo da lei divina de se pagar pelos erros cometidos, conforme consta na Bíblia Sagrada, no Novo Testamento, no livro de Apocalipse 13, no versículo 10. Se alguém leva em cativeiro irá. Se alguém matar a espada, necessário é que a espada seja morto. Aqui está a paciência e a fé dos santos. Se alguém leva em cativeiro irá. Se alguém matar a espada, necessário é que a espada seja morto. Aqui está a paciência e a fé dos santos.
Assim, a opção mais inteligente é não fazer nada de errado para não sofrer exatamente da mesma forma que se fez o outro sofrer. Mas, como eu te disse no início, hoje vou te ensinar um conhecimento espiritual avançado. Então, preste muita atenção no que vou explicar agora. Quem deixa de pecar porque não deseja sofrer de maneira igual, faz muito bem e está no caminho de chegar à perfeição. Mas existe uma coisa acima disto. Existe um proceder que está acima de não fazer o mal para não receber o mal em retorno. Este proceder superior, este conhecimento espiritual avançado, é o ato de amar o teu próximo. Isto mesmo, o amor ao próximo é um conhecimento espiritual avançado que tu tens de compreender e buscar colocar em prática. O amor ao próximo é um conhecimento espiritual avançado que todos nós devemos buscar, aprender e praticar. Vamos agora entender por que obedecer às leis divinas com amor ao próximo é superior à obediência das leis divinas sem amar o seu semelhante. Quem obedece às leis divinas apenas para não sofrer suas graves consequências, que são inevitáveis, conforme nos ensina toda a Bíblia Sagrada, quem assim obedece apenas por usar a sua inteligência, se não tem amor no coração, este alguém está obedecendo às leis divinas apenas por astúcia. Astúcia no sentido de esperteza, agudeza de raciocínio, perspicácia, capacidade de compreensão e penetração, sagacidade, capacidade de entender facilmente o que está implícito, ou seja, como se compreende perfeitamente que o mal que se causar ao próximo se terá de sofrer exatamente o mesmo mal. Deixa-se de fazer o mal ao próximo apenas por argúcia, ou seja, por uma finura de observação que compreende perfeitamente as leis divinas, por uma acuidade de compreensão, por agudeza de visão e por inteligência para evitar sofrimento futuro. Mas note que, se um indivíduo obedece às leis divinas apenas por inteligência e por argúcia, isto não significa que o coração deste indivíduo já seja bom. Ou seja, ele deixa de pecar não porque tenha um bom coração e deseje o bem e a felicidade de seu próximo, mas o indivíduo não peca e segue as leis divinas à risca apenas para não sofrer o mesmo mal que causaria. Esta posição interna de obedecer às leis divinas apenas por argúcia é, na verdade, muito delicada, pois o indivíduo que não tem amor no coração e obedece às leis divinas apenas por argúcia anda sobre casca de ovos o tempo todo, porque a vontade de fazer erro e pecar não deixou o seu coração, de forma que o desejo de pecar pode tornar-se um martírio diário para o indivíduo, que com esforço luta para não fazer nada de errado, porque sabe que pagará caro por isso. Ou seja, quem cumpre as leis divinas apenas por obrigação e por argúcia pode viver dentro de um tormento diário, sedento por errar e pecar. Neste quadro tenebroso, imagine que surja uma forte tentação. Será que o indivíduo será capaz de resistir à tentação? Você entende agora porque quem obedece às leis divinas apenas por inteligência e argúcia anda o tempo todo sobre cascas de ovos e pode cair em desgraça ao errar, ao pecar, ou ao cair em alguma tentação a qualquer momento.
coisa bem diferente, porém, é o ato de amar o seu próximo, pois quem ama de verdade, com um coração quente, não tem coragem de prejudicar o seu próximo de forma alguma. E assim, para quem ama, inexiste a possibilidade de errar e pecar, porque o amor em seu coração lhe impede de fazer algo mal. E ainda, quem tem amor no seu coração vive feliz todos os dias de sua vida, e a cada ato de amor que pratica, sente uma nova felicidade, e não tem nenhum motivo para agir errado, para sentir a dor que o pecado causa. Você está entendendo agora por que o amor ao próximo é um conhecimento espiritual avançado? Veja o que nos ensina o apóstolo Paulo, conforme consta na Bíblia Sagrada, no Novo Testamento, no livro de 1 Coríntios, no capítulo 13, nos versículos 1 a 13. Ainda que eu falasse as línguas dos homens e dos anjos, e não tivesse amor, seria como o metal que soa ou como o sino que tine. E ainda que tivesse o dom de profecia e conhecesse todos os mistérios e todo o conhecimento, e ainda que tivesse toda a fé de maneira tal que transportasse os montes, e não tivesse amor, nada seria. E ainda que distribuísse toda a minha fortuna para sustento dos pobres, e ainda que entregasse o meu corpo para ser queimado, e não tivesse amor, nada disso me aproveitaria. O amor é sofredor, é benigno. O amor não é invejoso. O amor não trata com leviandade, não se ensoberbece. Não se porta com indecência. Não busca os seus interesses, não se irrita, não suspeita mal, não folga com a injustiça, mas folga com a verdade. Tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. O amor nunca falha, mas, havendo profecias, serão aniquiladas. Havendo línguas, cessarão. Havendo conhecimento, desaparecerá. Porque, em parte, conhecemos e, em parte, profetizamos. Mas, quando vier o que é perfeito, então o que é em parte será aniquilado. Quando eu era menino, falava como menino. Sentia como menino, pensava como menino, mas logo que cheguei a ser homem, acabei com as coisas de menino. Porque agora vemos por espelho em enigma, mas então veremos face a face. Agora conheço em parte, mas então conhecerei como também sou conhecido. Agora, pois, permanecem a fé, a esperança e o amor. Estes três, mas o maior destes é o amor. Agora, pois, permanecem a fé, a esperança e o amor. Estes três, mas o maior destes é o amor. Sem amor no coração se está morto. E não se sente e nem se sabe que se está morto. Tendo amor no coração, se está vivo, e se sente e se sabe que se está vivo. Sem amor no coração, vive-se apenas para a satisfação do corpo físico e para a busca dos prazeres mundanos. Com amor no coração, vive-se para a satisfação da alma e para a busca dos prazeres espirituais elevados. Sem amor no coração, não se vê o próximo,
e é como se o próximo não existisse. Com amor no coração, se vê o próximo e ele tem existência real. Para quem não tem amor no coração, o próximo nada lhe é. Para quem tem amor no coração, o próximo é parte interna sua. Da falta de amor no coração vem a traição e a infidelidade ao cônjuge. Da falta de amor no coração vem o julgamento ao próximo. Da falta de amor no coração vem a injúria ao próximo. Da falta de amor no coração vem o ódio ao próximo. Da falta de amor no coração vem a cobiça e a inveja ao próximo. Da falta de amor no coração vem o furto ao próximo. Da falta de amor no coração vem o matar o próximo. Da falta de amor no coração vem todo ato mau e cruel ao próximo. Da falta de amor no coração vem o desinteresse em conhecer os ensinamentos de Jesus e as leis de Deus. Da falta de amor no coração vem o se afastar dos ensinamentos de Jesus e das leis de Deus. Da falta de amor no coração vem o desobedecer aos ensinamentos de Jesus e o desobedecer às leis de Deus. Em contrapartida, da presença de amor no coração vem a fidelidade ao cônjuge. Da presença de amor no coração vem o elogio sincero pelo reconhecimento das qualidades do próximo. Do amor no coração vem a compreensão e o perdão das falhas humanas em meio às dificuldades e aos espinhos do mundo físico. Do amor no coração vem o perdão aos erros do próximo. Do amor no coração vem a misericórdia àquele que tanto errou. Do amor no coração vem o amor capaz de amar até mesmo àqueles que lhe odeiam. Do amor no coração vem o amor capaz de amar até mesmo aqueles que são capazes de lhe prejudicar. Do amor no coração vem a prática da caridade que socorre, que ampara, que preenche e que dá vida ao próximo. Do amor no coração vem o buscar aprender e seguir os mandamentos de Jesus e as leis de Deus. Do amor no coração vem o obedecer aos mandamentos de Jesus e o obedecer às leis de Deus. E, como fez Jesus Cristo, o Filho unigênito de Deus, do amor máximo no coração vem o Cordeiro de Deus, que oferece a sua própria vida para tirar o pecado do mundo e dar vida a todos que estavam mortos. Veja o que Jesus Cristo diz. Na Bíblia Sagrada, no Novo Testamento, no Evangelho de João 15, no versículo 13. Ninguém tem maior amor do que este, de dar alguém a sua vida pelos seus amigos. Ninguém tem maior amor do que este, de dar alguém a sua vida pelos seus amigos. Veja os ensinamentos que encontramos na Bíblia Sagrada, no Novo Testamento, no Evangelho de João 3, nos versículos 16 a 21. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Porque Deus enviou o seu Filho ao mundo, não para que condenasse o mundo, mas para que o mundo fosse salvo por ele. Quem crê nele não é condenado,
Mas quem não crê já está condenado, porquanto não crê no nome do unigênito Filho de Deus. E a condenação é esta, que a luz veio ao mundo, e os homens amaram mais as trevas do que a luz, porque as suas obras eram más. Porque todo aquele que faz o mal odeia a luz, e não vem para a luz, para que as suas obras não sejam reprovadas. Mas quem pratica a verdade vem para a luz, a fim de que as suas obras sejam manifestas, porque são feitas em Deus. Sem amor no coração se está morto, e não se sente e nem se sabe que se está morto. Tendo amor no coração se está vivo, e se sente e se sabe que se está vivo. Sem amor no coração se está morto, e não se sente e nem se sabe que se está morto. Tendo amor no coração se está vivo, e se sente e se sabe que está vivo. Sem amor no coração se está morto, e não se sente e nem se sabe que se está morto. Tendo amor no coração se está vivo, e se sente e se sabe que se está vivo. Veja o que Jesus Cristo diz na Bíblia Sagrada, no Novo Testamento, no Evangelho de João 15, no versículo 12. O meu mandamento é este, que vos ameis uns aos outros, assim como eu vos amei. O meu mandamento é este, que vos ameis uns aos outros, assim como eu vos amei. Estamos próximos do final do programa. Eu gostaria de te lembrar que este programa Reflexões sobre Jesus, apresentado por mim, Nilson Antônio Brena, vai ao ar aqui na Rádio Vibe Mundial FM 95,7, aos domingos, às 20 horas. Estando em qualquer lugar do planeta, você também poderá ouvir este programa na internet, através do site da Rádio Vibe Mundial FM. Referências bibliográficas. Os trechos da Bíblia Sagrada que estudamos hoje são da Sociedade Bíblica Trinitariana do Brasil, do site biblias.com.br/acfonline. Faça em seu celular meu curso online O Sermão da Montanha, no site da Rádio Vibe Mundial FM. No Sermão da Montanha estão os pilares da doutrina de Jesus Cristo. Comece hoje mesmo em seu celular meu curso online O Sermão da Montanha, no site da Rádio Vibe Mundial FM. Muito obrigado. Na internet, eu tenho um canal de vídeos no YouTube chamado Nilson Brena, onde você pode assistir todas as minhas palestras e meus programas aqui da rádio falando sobre Jesus e a Bíblia Sagrada. Você pode assistir todos os meus vídeos grátis no seu celular, no seu tablet, no seu computador ou na sua televisão com acesso ao YouTube. Este programa que você está ouvindo hoje será publicado em meu canal do YouTube, Nilson Brena, dentro de alguns dias. Esta coleção de vídeos traz para você muitos conhecimentos de Jesus e da Bíblia Sagrada. Assista todos os meus vídeos sobre Jesus e a Bíblia Sagrada grátis, quantas vezes quiser, 24 horas por dia. Meu canal do YouTube chama-se Nilson Brena. E meus vídeos também estão na minha página do Facebook, chamada Nilson Antônio Brena. Muito obrigado. Veja o que Jesus Cristo diz na Bíblia Sagrada, no Novo Testamento, no Evangelho de Mateus 7, nos versículos 13 e 14. Entrai pela porta estreita, porque larga é a porta e espaçoso o caminho que conduz à perdição, e muitos são os que entram por ela.
e porque estreita é a porta e apertado o caminho que leva à vida, e poucos há que a encontrem. Vou encerrar o programa te deixando três lindas mensagens. Primeira mensagem: Jesus te ama muito mais do que podes compreender. Segunda mensagem: Jesus te ama muito mais do que podes compreender. E a terceira mensagem: Jesus te ama muito mais do que podes compreender. Eu sou Nilson Antônio Brena, muito obrigado! Você acaba de ouvir na Vibe Mundial, programa Reflexões sobre Jesus, com Nilson Antônio Brena. Para você conhecer as verdades, os ensinamentos e as orientações de Jesus.